mais um vlog pra vocês e dessa vez estamos em Vegas! Então, eu decidi assim de última hora, liguei pra cá e falei, vamos cá, vamos, e aí topou essa loucura, estamos aqui. Aí agora ela quer amarrar o cabelo, mas eu já comecei meu vídeo, já era. Então, gente, que horas são, cara? Deve ser que sim. Ah, 10h50 da noite, a gente chegou aqui agora. E devemos, não, vamos ir por uma balada. Não sei se a gente vai conseguir gravar lá dentro, porque é escuro, né? Mas se eu fizer Snapchat ou qualquer coisa e eu tiver achar que é decente, eu posto aí pra vocês. Se não, a gente se vê amanhã de manhã, tá ok? Ó, a Kata ali já na cama dela. A gente tá esperando a mala com essa cara pálida aqui. Mostra, viu? Ai, deixa eu mostrar a vista, gente. Não sei se vai dar pra vocês verem. Olha a vista do hotel. Coloca mais perto. Deixa eu vir perto. A gente tá no hotel Aria. Eu não sei se é assim que se fala, mas a gente tá nesse hotel e ele é muito bom. Gostei muito. Já vamos colocar música. Então é isso. Beijo. Mentira, a K nunca tá bêbada. Ela só tá cansada, os pés da gente não está aguentando. E agora a gente vai pro hotel. E agora a gente vai pro hotel, cansadas, acabadas. E é isso. Tá rindo aqui porque a gente chegou na entrada do hotel e tá fedendo a esgoto. E a gente tá falando que vai reclamar que a gente veio do Brasil e aqui tá fedendo a esgoto. Ai, meu Deus, quem a gente pensa que é, né? Sendo que nem é a primeira vez. Quem a gente pensa que é, né? Tá em Vegas querendo reclamar de esgoto. Povo, mil desculpas por 300 filmagens dentro da balada, mas eu tinha que filmar porque a iluminação é maravilhosa. E acordamos já, não sei que horas são agora, já nos arrumamos ao look. A gente não sabe se a gente vai pro party, pra piscina ou pra onde que for. A Kata está ali, ó. Tá escura, Kata. Porque tá com outro dia lá fora. A gente vai mostrar o nosso dia pra vocês. Ontem eu só consegui filmar o que vocês viram da festa. Não consegui filmar muita gente porque tava bem escuro. Mas espero que vocês consigam ter visto mais ou menos como é que é, como é que são as baladas aqui. Vou mostrar pra vocês a vista aqui do quarto. Não repara a bagunça. Olha a vista, gente. É da cidade ali embaixo, ó. É da cidade. Vendo, bem legal. Party! Because yesterday's after party, that was morning party. Olha a Camila, a Belle da Camila. Quando chegar no buffet aqui do hotel, ó, você come por 20 e poucos dólares e come quantas vezes você quer. É bem legal, ó. Acaba botando o pãozinho dela aqui. Estamos aqui na piscina, ó. Hoje não tem pool party, infelizmente. A Kata aqui. E eu estou aqui. Eu estou aqui. Só curtindo esse solzão. Vou voltar pro hotel cansada pra comer. E ó, aqui nosso lanchinho, pasta, batata frita e franguinho. E agora a gente vai comer.
E mais tarde não sabe o que a gente vai fazer ainda, tá? Mas aí vocês vão acompanhando a gente. Por enquanto está sendo muito divertido, né, Ká? A gente Tá. tá gostando bastante. Nossa, Várias coisas fotos no que eu tô. Instagram, então vai lá. Gente. Olha meus cabelos. Olha o meu. Estamos aqui para esperar o trem. Ali tá a piscina de ondas. E o trem chegou. Tchau, Ká. Tchau, Ju. Estamos aqui esperando para assistir o show do quê? Mirage? Fireworks, Mirage Hotel. Vou mostrar para vocês aí o que vocês gostam. Artifício. Pessoal, hoje já é outro dia, o nosso último dia em Las Vegas. A gente comprou chocolate aqui, ó, pra levar pra viagem. A gente tá indo agora pro fogo de chão pra gente comer comida brasileira, né, Ká? É, muito bom, gente. Não repara o nosso cabelo, a nossa cara, porque a gente só acordou e veio. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vlog. Foi bem assim, curtinho, porque meu celular tá sem memória pra gravar, o da Ká ficou sem bateria. Mas eu consegui mostrar um pouco pra vocês. Se eu conseguir mostrar no fogo de chão, eu faço mais imagens pra vocês e a gente vai se falando, tá ok? Beijo, tchau, tchau.